brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose her. My love is pure. Não, não filma agora. Aqui, aqui, ó. Hoje, 22 de outubro. 23. São noite. Uma e meia-noite, é porque é o horário antigo, daí é o horário normal. Estamos indo para o hospital, que a Ana Paulita já está adiantada um mêsinho. Um mês ela adiantou. Um mêsinho. É, antigamente nasceu muito prematuro também. Yes. É. Tá fechado aí. Filma nós aqui. Eu queria fazer filme, leva para o hospital, pessoal. Vamos lá que ela está chegando. Não sacode agora. Oi. Fala. Estamos aqui, esperando a Ana Paulita. É Ana Paula, que inventou de nascer um mês antes, apressada. Amor, beijo. Já teve umas 5 ou 6 contrações, está quase. Quase. Até de manhã nasce. 3 horas e 40 minutos da manhã. Já mudamos de quarto, estamos no leito 3. A Dani teve mais 5 contrações. Mais uma contração agora, nesse exato momento. Com seu manto de amor. Não, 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 não. Não, não, não.
guarda-me na paz deste olhar. Cura minhas feridas e a dor me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinho me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim, sempre que o meu pranto rolar, ponha sobre mim suas mãos. Aumenta minha fé e acalma o meu coração. Grande é a procissão a pedir a misericórdia, o perdão, a cura do corpo e pra alma a salvação. Pobres pecadores, ó mãe, tão necessitados de vós, Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De joelhos aos vossos pés, estendei a nós vossas mãos, rogai por todos nós, vossos filhos, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da
da minha vida, do meu destino. De mim.